Amigos. Ah, e quando é que eu vou poder conhecer eles? Ah, você sabe que não é tão fácil assim. Eu ainda não me assumi pra eles. Ah, bom. Eu vou na padaria, você quer alguma coisa específica de lá? Eu vou contigo, bora. Ih, cara, sumidão, hein? Ocupado, velho. Eu sei qual é o teu tipo de ocupação. Mãe tem uma social lá em casa, quer colar lá, não? Pode deixar, eu colo lá. Beleza. Ah, e levanta da Gisele, beleza? Não. Quem é Gisele? Ninguém. Como assim ninguém? Esquece isso. Eu não vou esquecer até você me dizer quem é Gisele. Bruno, nós não estamos em casa, eu não vou ter uma DR aqui. Não me interessa, eu só quero saber quem é Gisele. Tá bom, Gisele não existe. Eu inventei essa namorada pros meus amigos pararem de encher o saco. Ah, quer dizer que meu nome é Gisele agora? Ah, não é bem assim, Bruno. Oh, ainda quer que eu traga o pão? Vai, Giovana, por favor. Eu preciso que você finja ser a Gisele. É só pros meus amigos pararem de encher o saco. Tá maluco, Caio? Não tô maluco. É só por hoje, vai. É, ele meio que não sabe disso. Agora que eu não vou mesmo. Vai, Giovana, quebra esse galho pra mim, por favor. Tá, vou pensar no seu caso. Tá, vou te mandar o endereço e o horário por mensagem, tá bom? Não se atrasa. E não conta pra ninguém. Droga. Como é que é? É isso mesmo que você ouviu. Ele quer que eu finja ser a namorada dele. A tal da Gisele. E o que foi que você disse? Eu disse que ia pensar. Eu tive uma ideia. Você não vai precisar ir. Mas me manda o endereço. Tá, o que tu vai aprontar? Só uma surpresa. Vê lá, hein, Bruno. Não se mete em encrenca. Qualquer coisa estou aqui com o celular do lado. Me liga. Pode deixar, baby. Tá aberto! Quem é você? Prazer, Gisele. Porra! Como assim você namorou uma drag queen? Mas você é cantora que nem a Pabllo? Ainda não, mas pretendo. Meu Deus, minha irmã iria adorar te conhecer. Por que você não falou pra gente que namorava uma drag queen?
Nem eu sabia que ele era drag queen. E eu também tinha medo da reação de vocês. Você tá louco? Você sabe por que a gente não tem preconceito? Cara, tua namorada é incrível. Acho que não é mais namorada, e sim é isso. Não, eu fiz certo. Muito no hétero é muito engraçado. Eu fui, não foi sem qualquer tipo de preocupação. Agora vem pro da close. Então a social lá em casa, Nicola, não? Pode deixar que eu colo. Ele gritou, vai de novo, pega. Esquece isso. De novo, vai. Não me interessa, só quero saber quem é de fora. Ah, porra! Não vou ter uma DR aqui. Eu não quero saber, eu só quero... Ah, isso não me interessa. Não me interessa. Chegou a hora, né? Cara? Chegou a hora. Chegou a hora, vem cá, vamos lá. Ai, meu Deus. Calma, eu não, que... eu não, ainda vou pegar o celular. Mas é muito coragem aqui, que eu tô tremendo, olha. Tu quer o tripé hoje? Melhor, né? Ah, tá, começou o termino. Ai, que você parece, cara de pau? Eu já respondi aqui. Matheus já tá mandando ela. Eu pensava que eu tinha colocado o celular aqui pra mim poder. Não, desculpa, agora eu respondi aí pro meu. Tu continuou com o celular na hora. É, tu meio que interrompe, entendeu? Ah, eu tenho que interromper, meu cara. É. Bem na hora que a câmera tá com a cama faz pouco. Eu vou na padaria, tá bom? Tá bom. Vou na padaria então. Droga. Desculpa, vamos, de novo. Fica em pé aí, menina. Tadê! Tá aberto! Eu tenho isso na mala da mulher. Eu já esqueci o que eu ia falar. Eu tava assim, meu Deus, que eu ia falar. Como assim você namora uma drag queen? Mas você é cantora que nem a Pabllo. Puxa o braço. Puxa o braço da câmera. Tá, beleza, vamos lá. Embora, carne, é feia. Tô feio esse negocinho? Feio. Tô feia.